Look at your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash pile. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave. Aqui do meu lar. Hoje o vídeo foi bem diferente, fiz uma maquiagem aqui no meu rosto, que precisava. Tampou, gente, todas as minhas imperfeições aqui do rosto, que a gente não quer guerra com ninguém, né? Quando a gente tá com o rosto bem tampado, um batom bem feito, uma unha bem feita. Apesar que minha unha tá uma vergonha, tem que fazer ela. Mas antes disso, gente, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, compartilhar e pedir para papai, mamãe, amigo, colega, se inscrever aqui no canal e compartilhar com todo mundo, tá bom? Gente, o meu dia hoje foi bem corrido. Já lavei roupa, vou colocar agora a roupa no varal. Eu ia sair, nem sei se eu vou sair mais, porque vai chegar uma pessoa aqui para fazer uma entrega. E a gente tá esperando o rapaz vir. E já é 11 horas e ele ainda não chegou. Eu tô desde 8h30 levantada, gente. Já arrumei minha cama, já arrumei minha casa, já lavei minha roupa e vou estender. E já fiz comida pra minhas bênçãos aí pra escola. Um tá tomando banho e o outro já tá até arrumado já, esperando a hora pra poder ir pra escola. E aproveitei, lavei minha cabeça, gente, minha cabeça tava bem suja, meu cabelo. O cabelo tava bem sujo, aí dei uma lavada nele. Então, como eu não sei se eu vou sair ou não, vou dar continuidade aqui. No meu serviço aqui, com essa roupa aqui mesmo, porque se por acaso o homem aparecer, eu já tô arrumada, ó, e eu meto o pé. E por enquanto que ele não aparece, a gente vai dar continuidade aqui, que tem muito serviço, né? Então, meninas, voltei aqui que eu tive que atender aqui o marido, né? Vocês sabem, o homem dentro de casa é uma chamação toda hora. Voltando aqui, já dei uma limpada aqui na casa, já fiz comida, as crianças tá almoçando. E agora vai pra escola. Eu vou estender minha roupa, mas graças a Deus tá tudo organizadinho aqui. E vocês? Já acordaram? Já fez aquela cama posta? Já arrumou aquela casa? Aqui, gente, tá bem friozinho, mas tá um sol bem gostoso, sabe? Tá bem quente. Mas nessa parte aqui, como eu falei com vocês, bate bastante sombra, então a casa fica bem gelada, bem fria, né? Então a gente sente bastante frio. Eu não estou de casaco. Olha, gente, eu não tô de casaco por causa que eu tô movimentando aqui, então eu sinto muito calor. Aí quando o corpo esfria, a gente sente frio. Eu vou agora dar uma
Vou lá fora e vou colocar roupa, como eu falei pra vocês, lá no varal. E daqui a pouquinho eu volto aqui com vocês, dando continuidade aqui da minha vida, da minha rotina. Porque nem sei se eu vou sair, se eu não vou. O rapaz, até agora a gente não chegou. Eu tô aguardando aqui. Meu marido foi levar uma caixa lá no correio. Falei pra ele ir e voltar, entendeu? Porque o rapaz vai montar o negócio que ele comprou. Então ele tem que estar aqui pra poder saber, né? Como funciona, como é. Então eu não entendo nada disso. Então tô aguardando aqui, igual o guarda-costa. É, esperando o rapaz aparecer. Por enquanto ele não tá aparecendo, eu vou dando uma adiantada aqui, tá bom? Brevemente vou mostrar aqui mais algumas coisinhas pra vocês. Day. It could have gone better. It could have gone better. His father comes out with a beer. He says, son, don't you sit out here. Go get her. Go get her. Tired, there's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Even if we tried, we'd be stuck here forever. Aqui na Rua Tereza e vim mostrar pra vocês um pouquinho da roupa aqui das lojas. Olha só, gente, coisa mais linda. Dá pra quem é gordinho, olha, em cada look um mais lindo que o outro. Eu amei esse vestido aqui, olha, achei muito bonito. E essa blusa com essa calça, muito linda, olha. Aqui também tem, do lado aqui, olha, tem uma roupa de pijama também, olha. Esse frio, tem até pra criança também, olha. Achei legal. E também achei lindo essa roupa aqui também. Achei muito bonito esse casaco. Ó, muito lindo. Eu gostei dessa calça aqui, ó. Ó, blusa R$19,99. É, tem um casaco aqui, ó. Você levando dois, sai por R$120. Ó, muito legal. Tem esse aqui também. Levando dois, sai por R$100. Esse aqui. Tem uma roupa bacana aqui também. Olha esse aqui também, gente. Também. Muito bonito. Meu marido gostou dessa roupa aqui pro meu filho. Esse e esse daqui. Muito bonito, né? Tem casaca assim também. Tem uns bonecos ali. Se ele tivesse aqui, ele ia fazer eu levar os bonecos também. Ó. Tem ali, ó, os bonecos. Ali também, olha. Os bonecos que ele gosta. Bem legal. Meninas, outras lojas aqui que eu passei, olha que coisa, olha que lindo esse casaco aqui, olha, branco com detalhe vermelho, rosa e azul. Tem pra homem também, olha, ali também, masculino.
Ó, esse aqui tá o preço, tá R$99. Esse casaco aqui tá bem bonito. Esse aqui tá R$169. Esse aqui tá R$90. Ó, tem de couro também, olha, preto também. Aqui, olha, que é de jeans. Quem gosta de casaco jeans, tem também, além de casaco, tem macacão também aqui, olha, esse macacão aqui. Tem esse casaco aqui também. Ó. E tem vários tipos de jeans, tem claro, tem escuro e tem branquinho também, olha. Muito bonito também, para quem gosta de casaco jeans também, e também que tem alguns short jeans também. Meninas, aqui é muita loja e a maioria toca é música. Só tô mostrando algumas lojas para vocês, não vai dar para mostrar tudo, porque as músicas são muito altas. Então eu tô mostrando um pouquinho pro lado de fora, porque dentro tá tocando muita música, tá bom? Eu tô aqui na Rua Tereza, aqui em Petrópolis, tá? Mostrando algumas coisinhas para vocês por frio. Então, é coisa diferente que eu ver, eu vou mostrar para vocês. Meninas, quem gosta de academia, olha, tem uma roupa também de academia aqui também, olha. Eu gostei dessa daqui, olha, bem ousada mesmo, verde com detalhe preto. Achei muito bonito. Também tem cinza, um branco e tem todo verdinho também. Ó, também tem um short também, olha. Achei muito bonitinho. E meia também, ó. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more. Olá meninas, voltei aqui para falar com vocês. Já é um outro dia, quero finalizar aqui o vídeo com vocês. Vocês viram aí que eu fiz uma pequena viagem lá em Petrópolis, na Rua Tereza, e eu mostrei, gente, um pouquinho das lojas de lá. Não deu para me mostrar muita coisa, como eu falei com vocês, gente. Lá tava tocando muita música e poderia dar problema no vídeo. Então, um pouquinho que eu pude mostrar, um pouquinho que eu pude falar, eu quis compartilhar com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi um dia muito incrível, um dia diferente, né? E que a gente tem que sair um pouquinho da nossa rotina, da nossa de casa, né? Da dona de casa, entendeu? De um pouquinho de mãe, né? Então a gente tem que, às vezes, aproveitar algumas coisas para esclarecer, né? A mente. Então lá foi muito gostoso, muito legal. E em brevemente eu quero ir lá para mostrar mais ainda coisas para vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau!